Eu poderia estar em qualquer outro lugar, mas tua glória me atrai, tua presença me atrai. Você ligado na Globo, o som do estádio tá bom, as duas torcidas agitadas, enfrenta um adversário duro, com todo o apoio do torcedor, é portanto um jogo que promete muito. Palmeiras, mais de 37 mil ingressos vendidos antecipadamente, os que chegaram, Palmeiras está mais uma vez, há uma marca de 40 mil torcedores no estádio, com uma presença espetacular do torcedor verde, a partida entre Palmeiras contra o Flamengo. E você vem junto com a gente para conferir as emoções do futebol. Tem que ser organizado e competitivo. Esse time usa muito bem os lados do campo. Palmeiras! Esse time usa muito bem os lados do campo. Os dois prontos para o início do jogo. É o artilheiro do time no campeonato, na temporada, e está em campo com os seus companheiros. Gabriel Menino, que é uma bronze também para o torcedor da volta do 6 jogos sem atuar por uma lesão muscular na coxa. Olha aí! Olha aí! Pô, a torcida está cantando, a torcida está empurrada, a torcida imagina que com o seu canto forte pode inspirar um pouco mais os dois times. Olha aí! Rony. A gente aí que vai começar o jogo para você ligado na Globo. Esse duelo vai ser bom, hein? Defesa sai lutando, ataque adianta. Aqui está o jogo para você ligado na Globo. Promete ser um grande jogo. Apita a partida. Daniele Torres. Bateu pro gol! Escanteio. O grosso escanteio.
e o goleiro fica com a bola. Tocou de cabeça. Um espaço para jogar. Fez bem a jogada pelo lado esquerdo. Ganha ainda a oportunidade no escanteio. Vem a cobrança de escanteio. Cruzamento para a área. Estava esperto. Mostrou que a atenção valeu a pena. Olhou para a área. Faz o cruzamento. E mais uma vez erra o alvo. Flamengo. Foi boa. Até a execução, né? No domínio e no giro. Na hora do chute, já não saiu tão precisamente. Ele não bateu cruzado, pegou mais uma vez mal na bola. Mas essa é a dinâmica do jogo. Entregou o ouro. Bateu pro gol. Tentou o chute colocado para tirado do ângulo. Acabou batendo mais uma vez mal na bola. Agora fez falta. Tem falta agora para cobrar. Flamengo. Tocou de cabeça. Tira mais uma. E errou o passe. Meia hora do primeiro tempo. Boa movimentação. O toque pro gol. Tentou o chute colocado para tirar do goleiro, jogar no ângulo. Acabou batendo mal. Esse é danado lá dentro da área, né? Não tem muito vou ajeitar. Do jeito que vem, vai, olha lá. É que ele não pegou em cheio, né? Mas é muito perigoso, né? Conhece a grande área. Você falou, não tem aquela de ajeitar e pensar no que fazer. Ele já chega com a jogada definida antes da bola chegar. Apresentou. Bola aliviada. Tocou de cabeça. Acalma o ritmo e vai na base do toque. Leva. Faz o corte. É um time com dificuldade, mas que tá correndo, tá forçando. Às vezes vai do jeito que dá pra ir. Fica perigoso o jogo. Dominou, prendeu e tocou a bola. Se manda pro campo de ataque. É de novo. Três esperando o cruzamento que vai pintar na área. De primeiro tempo. Indiscutivelmente, esse é um time que sabe a dificuldade do jogo e que não tem conseguido os resultados. Palmeiras! Aí estão os lances do jogo. Aí estão os lances do jogo. Agora a gente está vendo 11 minutos. Gabriel, a essa altura, talvez o pessoal vai achar que ficou no lucro. Essa foi a melhor oportunidade, né? Agora a gente tá vendo a 14 minutos. Bruno Henrique. Ah, essa talvez. Bola em jogo pra você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Vamos ver qual vai ser o ritmo da segunda etapa, né? Pela direita, Palmeiras. Pelo lado esquerdo, Flamengo. Pinou, prendeu e tocou a bola. Encara a marcação, vai para o lance individual. Dudu. Tem que correr atrás dela. Curtinha a bola. Consegue botar no chão pro outro. Ele. Olha a chance do gol. E olha, foi pra fora por pouco. A ideia foi boa.
até a execução, né? No domínio e no giro. Na hora do chute, não saiu tão precisamente. Pegou o mal na bola. Dudu. A bola ainda fica viva. Faz abertura do lado mais aberto aqui. A bola ainda fica viva. Vai para a movimentação aqui pelo lado esquerdo. Trabalhou a bola. Rafael Veiga. Felipe Luiz. Dos dois times, você nota como a marcação é muito. Quem pega a bola e passa para a intermediária ofensiva, já vê o adversário todo no campo de defesa, com todo mundo no campo de defesa. Bola para fora, linha de fundo, é só tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Magazine Luiz, para todo gosto e bolso. Vai cruzar para dentro, tentou levar, levou, bateu pro gol. Ganhou o escanteio. Quando vai tudo lá para dentro da área. Palmeiras. Quando vai tudo lá para dentro da área. Livra o time de mais uma. Jobson. Sem marcação, conseguiu girar e acelera o lance. Leva o cartão amarelo. Lançada para o campo de ataque. E sai para o jogo. Rapidamente. Olha que boa bola nas costas da zaga. É um baita goleiro. Tocou de cabeça. De gol, a chance de gol. Palmeiras! E ganha uma terceira possibilidade para bater escanteio. Vai para a cobrança de escanteio. Gabriel Menino. Cobrou escanteio. Ele se movimenta o campo todo. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. A chance de gol, a chance de gol. Vai terminar, agora apita o árbitro. E aqui o jogo está encerrado. Essa foi uma ótima jogada. É. Aí faltou um pouco de... A curva. É, faltou sorte, faltou, claro, a precisão do lance. Precisa ver se a bola ficou meio presa no campo. O drible é espetáculo. Bruno Henrique, a essa altura... Talvez o pessoal vai achar que... E aí, essa chance aí, um chute de fora do... Continua criando pouco ofensivamente? Hoje não joga bem. Agora a gente tá vendo... Aí começando a trabalhar a bola com 29 minutos. Muito ajeitado. Bom, Gabriel Menino... A essa altura, talvez o pessoal vai achar que ficou no lucro... Palmeiras 0 a 0 no ar. E o placar final, Kleber. Valeu, Gabriela, valeu, Rafael, Ricardinho, Caio, você que nos acompanhou, você ligado com a gente. Continue navegando pelo GE.globo, tem esporte sempre. O Fantástico traz a corrida dos cavalinhos. Amanhã tem o Globo Esporte das as informações e personagens da rodada. Valeu, grande abraço, bingo. Futebol na Globo, aqui é emoção.